Feiras e Negócios. Um oferecimento Acrimet, a criatividade a serviço da organização. Sun Comfort Colchões, seu corpo merece. E Expo Center Norte, o mais versátil e completo centro de exposições e convenções da América Latina. Vou dizer uma coisa para vocês, eu gosto muito desse, eu estava falando isso agora há pouco para ele, eu gosto desse rapazinho aqui, porque ele para mim é um ícone desse setor, o senhor Hirofumi. Todo mundo conhece esse homem aqui pela Ikezaki, né? Porque é um dos baluartes desse segmento aqui. Parabéns pelo seu trabalho, você vai ser homenageado aí hoje de novo. E o César, já veio falar com você, César. Muito obrigado. Eu quero parabenizar todo esse trabalho que o senhor está organizando para nós. Fico muito agradecido. Né? A gente que agradece muito parabéns, a sua presença aqui, viu? Muito obrigado. Ô César, e a feira vai muito bem, né? A feira vai bem. Esse ano vamos fazer a 10ª edição. Muitas novidades aí pela frente. Estamos muito animados aí com a perspectiva que vem a feira. E contando sempre com o seu apoio aí, que sempre engrandece aí todos os eventos e traz o setor de feira sempre para um patamar cada vez maior, né? Parabéns, viu? Muito obrigado, faz parte da nossa história. Hirofumi, fica mais um pouco aí, não vai embora. Eu sei que você vem aqui e sai correndo. Não, eu vim ver o senhor aí. Obrigado, muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado. A gente continua, até já. Uma empresa 100% brasileira, líder na América Latina e no Brasil. Há mais de 40 anos, produzindo artigos com alto padrão de qualidade e funcionalidade. De seu moderno parque industrial, saem os melhores produtos de organização de escritório e artigos escolares. Com centro logístico moderno e estrategicamente localizado, atende sempre de forma ágil, garantindo a satisfação de todos seus clientes. Uma empresa moderna, de olho no futuro, investindo no meio ambiente e apoio ao esporte. Acrimet, a criatividade a serviço da organização. É na cidade de São Paulo, considerada a capital dos eventos, que se encontra o Expo Center Norte. Com uma superestrutura de serviços comparada aos maiores centros do mundo, o Expo Center Norte pode realizar simultaneamente até 5 feiras e 23 eventos em seus 98 mil metros quadrados de instalações totalmente climatizados. Expo Center Norte, o mais versátil e completo da América Latina. A melhor opção para todos os tipos e tamanhos de eventos. Qualidade, conforto e inovação retratam a trajetória de sucesso da Sun Comfort Colchões, a primeira empresa do setor certificada pelo sistema do Inmetro em seus colchões de espumas e mola. Qualidade de vida, bem-estar e inovação se resume em uma só frase: Sun Comfort Colchões. Seu corpo merece. Qualidade testada e aprovada. Mais um produto do grupo Sanco Espumas, líder em qualidade.